As pessoas que foram jovens entre os anos 2000 e 2006 com certeza conheceram e deram muitas risadas com o Sérgio Rondiacoff, o ator que interpretou durante 6 anos o atrapalhado Arthur Malta, mais conhecido como Cabeção, na novela Malhação. Mas após o sucesso do programa, o artista ficou muito tempo longe dos holofotes, pois precisou lidar com diversos problemas pessoais. Quer saber que problemas foram esses? Calma que eu vou te contar no vídeo de hoje, mas antes, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve agora para apoiar o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse, beleza? Por muito tempo, Serginho brilhou nas tardes da TV ao lado de nomes como Cauã Raymond, Fernanda Vasconcelos, Marjorie Estiano, e em 2004, o sucesso do personagem era tanto que ele até ganhou um quadro chamado Cabeção em Ação no programa Video Show. Até 2010, o ator participou de alguns filmes e novelas como Pé na Jaca, Didi, o Caçador de Tesouros e A Bela e a Feia. Só que depois disso, ele foi sumindo das telinhas. Em 2014, teve um breve retorno em uma nova participação como repórter no Video Show, mas essa participação durou muito pouco, só retornou em 2018 no elenco da série Impuros e do filme A Repartição do Tempo. Mas o estrondoso sucesso que o ator fez na TV escondia uma vida repleta de dificuldades. Tanto que o Serginho Rondiacoff voltou aos sites de notícias por conta da sua aparência. Muitas páginas de fofoca começaram a perseguir, comentar e criticar o ator por estar bastante acima do peso e com a barba por fazer. E infelizmente, essa não foi a maior polêmica da vida dele. Depois, em agosto de 2021, a polícia de São Paulo fechou uma clínica de reabilitação para dependentes químicos por conta de denúncias de maus tratos, cárcere privado e tortura contra os pacientes. E na lista dos internatos, adivinha só, a polícia encontrou o nome do Sérgio Rondiacoff, cara. Pra tentar limpar sua imagem, o ator fez um vídeo negando que ele estava na clínica e que, na verdade, ele teve esse tempo todo curtindo férias de inverno na casa de sua mãe. Entretanto, um dia depois, ele desmentiu essa afirmação em áudio enviado para um site de notícia. Na mensagem, o ator disse sentir vergonha da sua situação e, por isso, não queria que as pessoas soubessem que ele estava lá. Segundo o eterno Cabeção de Malhação, principal motivo para ele mentir foi o medo de que, quando crescesse, o filho descobrisse sobre o fato. O ator, então, pediu perdão pela mentira e também a compreensão das pessoas. Mas essa não foi a última vez que o nome do Serginho teve envolvido numa polêmica. Por mais uma vez, ele preocupou os fãs ao aparecer visivelmente alterado numa live do Instagram. No vídeo, ele disse que pediu R$1.000 ao pai e, como esse teria negado, o Sérgio então o ameaçou de morte, chocando todos que estavam na live. Anos depois, ele desabafou sobre a sua luta contra a dependência química nas redes sociais, falando sobre o seu processo de recuperação do uso abusivo de drogas. Ele disse que a partir dali estava focado na sua recuperação. Disse também que coisas simples como assistir às reuniões, voltar aos dependentes químicos, telefonar para pessoas das quais ele gostava e estar a serviço de Deus e dos outros, dando um passo de cada vez, eram coisas essenciais naquele momento da sua vida. Disse ainda que em seus dias sombrios ficava fumando o tempo inteiro, não saía para praticar nenhum esporte, não fazia nada. Daí começou a ficar muito deprimido e sonolento. E para curar o sono, passou a tomar muito café. Foi quando conheceu a cocaína. Nessa época, ele conta que tinha apenas 15 anos de idade, gente. Que absurdo! Já bem melhor de saúde, as coisas começaram a melhorar para o ator, que recebeu o convite do Marcelo de Nóbrega para entregar o elenco de um quadro da Praça é Nossa. O Sérgio ficou muito feliz com o convite, dizendo estar se sentindo verdadeiramente vivo, pois se sentia reinserido na sociedade da melhor forma possível. Ele contou ainda que seu objetivo era voltar para casa da mãe e poder passar mais tempo junto com seu filho Benjamin. Quanto ao meio profissional, o ator pretende fazer contato com diversos produtores de elenco para sondar outros possíveis papéis para o futuro. Segundo ele, pretende começar fazendo pequenas participações para ir se familiarizando com o ritmo de trabalho, pois já estava com saudade de decorar textos, participar de obras de ficção e voltar a fazer aquilo que ele sabe de melhor. Com certeza, nós esperamos que o ator dê a volta por cima também na carreira artística e volte a brilhar tanto quanto no passado. Mas e aí, você sabia que tinha acontecido tudo isso com o Cabeção da Malhação? Você curtia muito os trabalhos do Sérgio Rondiacoff? Deixa aqui nos comentários, quero saber a tua opinião. Ah, e não esquece do like no vídeo, beleza? Quanto a mim, você já sabe. Fico por aqui, te vejo no próximo vídeo, valeu e tchau, tchau!